Seguimos para te contar que moradores de um condomínio na região metropolitana de Curitiba viveram momentos de terror. Um homem atacou com uma faca a esposa e os quatro filhos da escola. Ele ainda partiu para cima dos policiais, Ana, e acabou morrendo baleado. Na tela. Uma mulher e os quatro filhos passaram por momentos de terror dentro deste condomínio no bairro Campo Comprido, em Curitiba. As crianças têm entre 2 meses e 12 anos. Elas viram o pai se transformar em um homem agressivo, tão violento que até tentou feri-las. A esposa pediu por ajuda e vizinhos avisaram a polícia militar. Assim que os policiais militares chegaram ao residencial, por volta das 2 horas da madrugada, encontraram o autor bastante agitado. Ele ainda estava com a faca e ainda, de acordo com a PM, partiu para cima dos policiais. E foi nesse momento em que ele foi baleado. O homem de 40 anos morreu antes do socorro chegar. No local, as equipes do Corpo de Bombeiros encontraram as crianças e a mãe assustadas. A princípio, ele tentou agredir a família, né? Segundo relatos da esposa e dos filhos, né? Então, uma situação aí de agressão familiar. Um dos filhos do casal, que tem 6 anos, viu o pai ameaçar a todos e encostar a faca no braço. Para os familiares, a chegada rápida da PM evitou uma tragédia. Só foi tentativa mesmo, né? Daí, com a chegada da polícia aí, acabou que ele tentou fugir do local. Segundo vizinhos, o casal já tinha se envolvido em outras confusões, principalmente por causa do uso de drogas.